Boa noite. Pois é, gente. É, vou parar de fazer vídeo, não. Quero ficar mais famoso no YouTube, contar a minha história, falar de coisas que eu gosto, que eu não gosto, que eu detesto. Que tem um raio uma coisa, outra coisa que eu gosto. Que tem falar que tem umas brincando com as coisas dele, tá certo. Vou dormir. E eu sempre vou gostar de cavalgada. Uma coisa que eu tenho implicância com a vovó Lena é. Eu gosto de cavalgada. Ah, ela fala assim: cavalgada, traz de boi, traz de vaca, que tem dó. Eu nunca vou largar da cavalgada. Nunca! Nunca na vida. Eu nunca quero largar da cavalgada. Eu sou rei da cavalgada. E eu sempre vou pra cavalgada. A coisa que eu mais gosto da minha vida, minha diversão, que eu mais gosto da minha vida é cavalgada. Eu sempre vou conquistar as mulheres pela internet. Eu nunca vou pro lado, tentar pelo lado fora da internet. Eu prefiro arrumar pila só pela internet. Eu quero arrumar só pela internet a partir de hoje. Mulher, vou arrumar só pela internet. Pois é. Boa noite pra vocês. Ah, eu tenho parecido no YouTube. Vou pagar vídeo porra nenhuma. Eu não apago os vídeos nunca. Como manda minha mãe e meu pai pedir mandar apagar, eu não apago os vídeos. Eu boto alguns privados e eu faço os vídeos privados. Tem uns vídeos privados pra ninguém saber. Eu faço uns privados pra ninguém saber. Eu não apago, não. Eu gosto de mostrar, eu não gosto de novinhas, não. Eu detesto as mulheres novinhas. 15 anos de diferença que eu. Então, boa noite. Deus abençoe. Eu não pago os vídeos, coisa nenhuma. Pode mandar o meu pai, minha mãe, meus irmãos, mas eu não pago meus vídeos. Bota o vídeo privado, eu quero ter mais sucesso na internet. Tá, eu tô fazendo sucesso. Eu não vou pagar vídeo porra nenhuma. Eu falo que não gosto daquele vídeo, eu falo que eu gosto dos vídeos do meu irmão. Que vídeo guardião. Boa noite e com Deus.